Aí, joga na frente e vem batendo, igual a gente tava fazendo lá atrás. Deu mais ação assim, fazendo isso. Melhorou o tamanho já. Na pindoquinha, grupo, e cadê a pindoca? Perdi a pindoca, caiu. Mas é isso aí. Ah, tava fazendo força porque pegou de lado. Bobina? Já. Pequena? É que pegou de lado. Espantou os peixes todos. Bota a isca pesada, tô falando pra vocês. Vai se fazer nas curvinhas. Esse boladinho! Eita, toma linha, garoto! Tá brabo, hein? Tá brabo! Toma linha! Começou! Ó! Oh. Que isso, curvinossauro! É mesmo? É! É, irmão? É! Boa! Aí, mulher! Curvinona! Aí! Eita, moleque! Bravo! Curvinona bonita aí, ó!